Olá, crianças! Estamos juntos mais uma vez. E hoje nossa aula vai ser bem divertida. Nós vamos utilizar, sabe o que hoje? O material dourado. Prepara o material dourado aí, pede para o papai, para a mamãe, o adulto que estiver perto de vocês e dando uma procurada logo no material dourado. Enquanto você procura o seu material dourado, vamos fazer o seguinte, deixa o adulto ir lá procurar rapidinho o material dourado. Fica aqui pertinho de mim, chama outro adulto que estiver perto de você, tá certo? Chamou? Eu também vou chamar uma pessoa para me ajudar. Vou chamar a professora Ravena, que ela é do primeiro ano B tarde, tá certo? Ela é minha amiga, nós nos amamos muito, somos muito companheiras, tá certo? E nossa dinâmica de hoje vai ser justamente sobre isso. Esses dias que vocês estão em casa, vocês estão mais perto da sua família, seus irmãos, primos, tio, papai, mamãe, quem mora com você na sua casa, não é? Então, é que assim, durante a nossa correria do dia a dia, escola, trabalho, é muito difícil a gente parar um pouco para falar que está pertinho da gente, que ele é importante, que essa pessoa é importante. Fazer um carinho, dizer que ama, que gosta, isso é muito importante, não é? Então, que ao som da música, nós vamos fazer um carinho na pessoa que está do seu lado, dizer o quanto ela é importante, dizer que Deus ama essa pessoa do jeitinho que ela é, tá certo? Vamos lá. Olha para a pessoa que está pertinho, diga que ela é especial, você é especial, mamãe ou papai, a pessoa que está pertinho de você, e canta para ela a música, ó. Pega no cabelo, você é uma obra-prima que ele planejou. Com suas próprias mãos pintou a cor de sua pele, os seus cabelos desenhou cada detalhe. Um toque de amor aos olhos do Pai. Você é uma obra-prima que ele planejou. Com suas próprias mãos pintou a cor de sua pele. Os seus cabelos desenhou cada detalhe, um toque de amor. Abraça, ó. É linda demais, perfeita aos olhos do Pai. Alguém igual a você não vi jamais. Princesa linda demais, perfeita aos olhos do Pai. Alguém igual a você não vi jamais. Muito bem! Obrigada, tia Ravena. E aí, gostaram da atividade? Abraçou quem está pertinho de você, fez o carinho, falou que é especial para Deus. Muito bem. E aí, já pega o material dourado? Deu tempo, não foi? Pois olha só. Hoje, nós vamos conhecer duas pecinhas do material dourado. Vocês vão separar, ó, essa pecinha e essas daqui pequenininhas, tá certo? Vamos já conhecer elas e vamos ver a representação delas, beleza? Olha só. Separa, separou aí? Certo. Gente, olha só. Essas pecinhas pequenininhas aqui, ó, nós chamamos de cubinhos, certo? Elas vão representar as unidades. Que unidades são essas? De 1 até o 10. Se eu pegar e juntar 10 cubinhos, eu vou formar o numeral 10. Olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto, eu formei 10 unidades. Mas eu tenho essa barrinha aqui que ela já vai me dar o valor número 10.
Em vez de pegar e formar 10 cubinhos, eu posso pegar uma barrinha. Essa barrinha aqui, ó, já me dá esse mesmo valor aqui, ó, dos cubinhos. Se eu pego e coloco todos os cubinhos juntinhos, ó, vai formar o mesmo tamanho de uma barrinha, tá certo? Então, ó, uma barrinha vai ter sempre o valor número 10. Vai ser sempre uma dezena. Uma dezena equivale a 10 unidades, tá certo? Mas, professora, se eu quiser formar o numeral 3, se eu quiser formar o numeral 2, tem barrinha? Não. Barrinha só vai ter para 10 unidades, certo? Se você quiser formar 3 unidades, só separa 3 cubinhos, tá bom? Tia, mas eu quero formar 8. Separa 8 cubinhos, tá certo? Tia, mas agora eu quero formar 30. Como é que eu tenho que fazer? Como será que nós vamos fazer? Se uma barrinha vale 10, para eu formar o numeral 30, quantas barrinhas eu vou precisar para formar o numeral 30? Eu vou usar os cubinhos ou vou usar só as barrinhas? Isso, eu vou usar somente as barrinhas, ó. 10, 20, 30. Formei o numeral 30 usando somente as barrinhas, ok? Isso me dá o quê? A noção de dezena. 10, 10, 10. Juntando 10 barrinhas, eu tenho o numeral 30. Mas aí eu tenho um desafio para vocês. Se eu quiser formar o 15, como eu vou fazer? Posso pegar uma barrinha, que equivale a 10, e vou formar quantos cubinhos? 5. 5 unidades. Olha lá. 1, 2, 3, 4, 5. Com mais uma barrinha, eu formei o numeral 15. Olha só que legal. Não foi fácil de aprender? Pois agora o desafio é com vocês, tá bom? Vou pedir para você formar aí na sua mesinha o numeral 28. Eu vou dar um tempinho para você fazer o 28. Como é que eu vou fazer o 28 utilizando somente as pecinhas das barras e dos cubinhos? Bora lá, quero ver quem vai acertar. 28. Isso, pega aí, tem a quantidade de barras. Lembra que uma barrinha é 10 e os cubinhos equivalem às unidades. 28. Pronto? Vamos ver se vocês acertaram. Para formar o 28, primeiramente eu vou pegar quantas barrinhas? 2 barrinhas. Porque 10 mais 10 é 20. 20, numeral 20. Então, 2 barrinhas, numeral 20. E agora, para eu formar o 28? Para eu formar o 8 agora? Vou utilizar o quê? Os cubinhos. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Olha lá, 8 cubinhos. Então, formou que numeral? 28. Não é fácil? Isso. Depois em casa, ó, vai treinando mais outros numerais, vai colocando valores equivalentes. Brinca em casa. Mamãe, vamos formar aqui o numeral 30, o numeral 35, 36. O numeral que você quiser, você consegue formar em casa, tá bom? Utilizando somente as barrinhas e os cubinhos. Certo? Tudo bem. Agora que vocês já aprenderam um pouquinho sobre material dourado, vamos pegar o livro Apis Matemática. Olha lá. Para quem esqueceu, ó. Apis Matemática. E procura a página 72. Olha lá. 72. 72 e 73 ao mesmo tempo. Deixa o livro aberto na mesinha. Aqui nós vamos fazer a leitura de imagem, tá bom? Ó, deixa o livro aberto aqui na sua frente. Olha lá. Vamos fazer agora a leitura de imagens. O que está acontecendo na cena, tá certo? Olha lá. Essas crianças aqui, olha lá. Elas estão fazendo o quê?
Vocês conseguem observar que as crianças estão fazendo o quê? Estão visitando um local. Que local é esse? Isso, um aquário. E o que é que tem dentro do aquário? Muitos peixes, muito legal. Quantas crianças vocês conseguem ver nessa cena? Uma, duas crianças. Quantos peixes em cada aquário? Vamos contar? Primeiro aquário, tem quantos peixinhos? Vamos lá. Um, dois, três peixinhos. No segundo aquário, um, dois, três, quatro peixinhos. No outro aquário, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Qual dos aquários tem mais peixinhos? O que tem três? O que tem quatro? Ou o que tem seis? Isso, o que tem seis. É o aquário que tem mais peixinhos, não é? Agora vira a página e vamos para a página 74. Na página 74, acompanha a leitura, tá certo? Olha lá. A todo momento estamos comparando números, como Paulo, ou colocando números em ordem, como Maria. Nesta unidade, vamos estudar algumas situações envolvendo comparação e ordenação de números. Analise a cena das páginas de abertura desta unidade e vamos conversar. E vamos responder as seguintes questões. Quantos são os peixinhos de cor laranja do aquário? Aí você volta lá, ó, vai lá nos peixinhos laranjas e conta. Um, dois, três, quatro. Quatro peixinhos laranjas. Há mais peixinhos laranja ou peixinhos amarelos no aquário? Quatro é mais do que três, não é? Então, um aquário que tem quatro peixinhos. Qual é a ordem do número de peixinhos nos quadros a seguir? Nós temos a sequência lá, ó. Quais são eles? Nós temos o 6, nós temos o 4 e nós temos o 3, que é a sequência dos peixinhos, ó. 6, 4 e 3. Essa sequência vai do número menor ou do número maior? Ó, vocês observaram? 6, 4 e 3. Comecei do maior ou do menor? Do maior. Então, eu fui em ordem decrescente. Muito bem. Agora vamos conversar sobre as seguintes questões. Qual idade é maior? A minha idade é maior ou a idade de vocês é maior? Eu vou ter que revelar minha idade para vocês. Nossa! Mas tudo bem. Eu tenho 35. Quantos anos vocês têm? E aí, qual é o maior número? A minha idade ou a idade de vocês? A minha idade. 35 é maior do que a idade de vocês, não é? Próxima questão. Que número é menor? Os dias em uma semana ou os dedos de uma mão? Quantos dias tem uma semana? 7. Quantos dedos tem uma mão? 5. Então, quem tem a menor quantidade? Os 7 dias da semana ou 5 dedinhos? Quantidade menor? 5 dedinhos. 5 é menor do que 7. Muito bem. Começando do maior até chegar no menor. Quais são as possíveis pontuações que podemos obter no lançamento de um dado? Olha lá. Vocês vão observar as quantidades dos dados, certo? E vão ver quais são as possíveis pontuações que podemos chegar. Podemos chegar no 6, no 5, no 4, no 3, no 2 e no 1, que são os resultados que estão, ó, com o dado virado para cima, ok? Essa é a nossa atividade de classe. Agora, vou mostrar para vocês as atividades de casa, utilizando o mesmo livro, Apis Matemática, tá certo? Você vai abrir o livro na página 77, 78, 79 e 80. Essas são as páginas para casa, ok? E por hoje é só, pessoal. Obrigada pela companhia de vocês
E até a próxima aula, ok? Tchau!